No Nordeste Mineiro, policiais militares rodoviários da cidade de Nanuque recuperaram um carro importado que foi furtado em Contagem, olha só, lá na região metropolitana, na capital mineira, lá perto de BH, né? É, quem vai contar sobre esse caso é o Fantônio. É, Fantônio, pessoal, ah, tem um carro furtado aqui. Não, mas se você for lá pro lado de Teoflotone, de Nanuque, dá pra você circular tranquilo. Ah, é? É, Nicomedes, desde que você desconheça o trabalho da Polícia Militar Rodoviária, que começou a Operação Narcos, e dentro da Operação Narcos existem várias outras ramificações, né, outros focos dessa operação. E o veículo foi parado para uma inspeção de rotina, ele tem placa de Serra dos Amorés, olha para você ver. O veículo foi parado perto de Nanuque e tinha placa de Serra dos Amorés. Ele tem placa de Serra dos Amorés. Ah, mas é gente daqui mesmo, vai ser fiscalizado. E os policiais perceberam os indícios de adulteração. E aí chegou-se à conclusão, após aquela minuciosa inspeção, que o veículo era produto de furto na cidade de Contagem no ano de 2021. E aí informaram ao cidadão as situações que estavam lá diferentes. Ele falou que não tinha conhecimento. Falou, mas espera aí, mas esse carro é do senhor? É. Tem quanto tempo que o senhor tem esse carro? Tem 2 anos. Ué, mas peraí, tem 2 anos que tem o carro e o senhor não sabia que esse veículo era produto de furto e roubo? Aí chegou-se à conclusão de que ele comprou o veículo de uma pessoa da confiança dele, mas não havia transferido o veículo. Então, Nicomedes, é aquela questão, vai fechar um negócio, a própria polícia recomenda, vai fechar um negócio na compra e venda de um veículo, então façam a verificação da questão da documentação, façam a verificação da identificação dele, passe por um perito, ou leve até mesmo até a polícia, ô policial, dá para você dar uma olhadinha aqui se esse carro está ok? São várias as possibilidades. E faça também a transferência. Por quê? Quando ele passa na inspeção veicular para a transferência, existem também as pessoas especializadas em descobrir essa situação. Então, possivelmente, se essa pessoa tivesse transferido esse carro e passado pela inspeção veicular, caso ela não tivesse tido essa ideia de pedir alguém para verificar, fatalmente ele iria descobrir e aí o cidadão foi encaminhado à delegacia por crime de receptação e vai ter que explicar. Mas, por outro lado, Nicomedes, existe aí o bom trabalho da Polícia Militar Rodoviária e a felicidade da pessoa lá em Contagem que vai ter o seu veículo de volta, Nicomedes. Paz para Serra dos Amorés e Nanuque. Paz para Serra dos Amorés, para Nanuque e para Contagem, né, Fantônio? Porque se o proprietário original do carro, se não tem seguro, ele chorou bastante tempo, tem 2 anos que ele está chorando, né? É, se tiver seguro, ele foi ressarcido, apesar que seguro é uma demora para receber. É, isso é polêmico no Brasil, né? Tem umas letras pequenininhas lá no contrato que a gente não lê. E hoje assina eletronicamente, você assina no celular, amigo. Aí que você não consegue ler mesmo, tá em letra 6. Mas se ele não tiver seguro, ele deve estar rindo do canto da boca esquerda até no canto direito, dizendo, meu carro tá de volta. É, por isso é bom consultar, né, Fantônio? Os amigos que a gente tem lá, né, pra conferir lá. Dá uma olhada pra mim lá. Despachante, eu tenho minha amiga aqui, o Peixe. Alô, Marquinhos, só não é bom procurar ele nessa semana que o Cruzeiro perdeu o clássico, aí ele fica muito mal-humorado. Mas eu procuro o Robinho, Robson Mourão, tá lá na Polícia Civil. Tem outros amigos lá também, né? Tantos, delegado Marcos de Alencar. E vai lá e pergunta alguém, tô querendo comprar um carro assim, sem assado. Dá uma olhada pra mim aqui. Pessoa, olha, gente, a delegacia tá aberta pra isso. É, ué, eu tô falando que eu tenho amigos lá, mas qualquer funcionário da delegacia que você chegar lá, ele vai te prestar esse serviço. É, o despachante também. Valeu, Fantônio!